can bring me to my knees again. All the times that I could beg you, please, in vain. All the times that I felt insecure. I'm on the outside, I'm looking in. I can see through you, see your true colors. It's inside you're ugly like me. I can see through you, see to the real you. Times that I felt like this won't end. It's for you, and I taste what I could never have. It was from you. Time than anyone. I'm on the outside, I'm looking in. I can see through you, see your true colors. 'Cause inside you're ugly, you're ugly like me. I can see through you, see to the real you. And all the times that I've cried, all that's wasted, it's all inside. But I feel tomorrow be okay. But I'm on the outside, I'm looking in. I can see through you, see your true colors. 'Cause inside you're ugly, you're ugly like me. I can see through you, see to the real you. Olá pessoal, há quanto tempo é que não ouviam este grande tema que se chama The Outside? Agora não lembrava. Que se chama Outside do Stained. Este tema saiu nos anos 2000 e fez parte da minha adolescência. Cantei muito esta música, muito, muito. Havia até uma versão num festival brutal, que não me lembro do nome, mas havia uma versão com o Fred Durst, de Limp Bizkit, em que os dois cantavam muito mal, mas aquilo era fixe na mesma, não havia problema.
Espero que tenham gostado deste acústico desta semana. Estamos quase nos 1000 subscritores, pessoal. Falta muito pouco. É agora, mais do que nunca, que precisamos da vossa ajuda. Contamos convosco. Subscrevam o canal, ativem as notificações. E estamos quase a atingir a meta que nos propusemos ao início. Já falta muito pouco. Só falta um bocadinho assim. Ajudem-nos, vá lá. Eu e o Marcelo continuamos em isolamento, sim, porque temos uma bebé, não é? De 4 meses e por isso ainda não se sabe as repercussões que o vírus pode ter no caso de um bebé. Por isso estamos a ter na mesma muito cuidado e estamos a estressar já em casa, sem conviver com ninguém, não é? Só convivemos os três. O que não é mau, mas ao fim de um tempo começa a cansar. Não, até estamos a lidar muito bem com esta quarentena, porque com esta quarentena, que já não é quarentena, não é? Mas nós continuamos, porque nós já estamos habituados a estar muito tempo juntos e a trabalhar juntos, portanto, não foi nenhuma surpresa para nós, a única surpresa aqui foi o fator bebé, portanto, mas estamos-nos a aguentar bem. Mas já queríamos conviver um bocadinho, portanto, é também um esforço que todos temos que fazer agora, que é para ver se contemos este vírus, continuarmos a ter e a tomar todas as medidas de segurança para que esta porcaria deste vírus passe definitivamente. É, ando a treinar os gritos com a minha filha, que ela é mestra nisso. Uma pessoa anda a treinar, não é? Um monte de tempo, fazer exercícios e chega a ela e... Toma aí, que é para aprenderes. E assim se aprende um bocadinho, todos os dias. Beijinhos, pessoal. Subscrevam o canal e fiquem desse lado. Vamos ter novidades em breve. Tchau!